com a roupa masculina. Oi, moça, quanto é que tá? Tá baratinho, moça. Pode olhar aqui. Vamos levar? Vamos, moça. Tô 5 reais? Pode experimentar. Viu, aqui, moça, eu não vou nem escolher. Eu já vou pagar primeiro. Ah, ótimo! Aqui, isso que eu gosto. Aqui, roupa do meu ex em 5 reais. Vamos levar. Isso, leva. Leva pro seu pai. Mas o que é que essa... O que que ela tá fazendo? Tá vendendo minha roupa? Mas olha só... Ai, ai, ai... Agora eu vi! Gente, roupa de qualidade, sim. Tem de todo tipo. Calça, camisa, camiseta... Essa aqui ficou legal. Ah, o senhor gostou, né? Obrigada, viu? Vamos, gente, 5 reais a cada peça. Pode levar, moça. Ah, detalhe, eu tenho um bichinho aqui que eu ganhei no dia que ele me pediu namoro. Ei, o que é isso que tá acontecendo aí, Sheila? Eu estou vendendo todas as suas roupas, tá? Porque eu não quero nada no meu guarda-roupa que me lembre você. Mas pra que você tá vendendo minha roupa? Ô, dá pra você tirar, por favor, minha roupa? Peraí, peraí, só um minuto. Essa aqui eu já paguei. Não, mas devolve, cadê? Quanto foi isso? Vai devolver? R$5. Ô, pra que você tá vendendo minha roupa? Eu tenho o direito de vender o que eu quiser seu, tá? Porque acabou. O que você fez comigo, não mereço, entendeu? Gente, vamos levar, vai. Pode levar, moço. Que levar o quê? Ô, companheiro, peraí. O senhor vai me devolver o dinheiro? Tudo. Eu quero dar um limpa nessa banca. O senhor vai devolver o dinheiro, eu pode, pode levar, gente. Ô, Sheila. Vamos conversar primeiro, antes de você pegar e vender conversa, minha roupa? Não tem conversa, meu querido. Vaza. Nunca vi uma separação é pra desse vender, tipo. Não é? É pra não, não é pra vender, sim, não. Isso é roupa minha, é roupa vender, pessoal. Sim, é pra tirar, sim. Tá tudo suado, olha aí. Tá, o senhor vai me devolver o dinheiro? Vou devolver. Quanto então, é que é isso daí? R$5 que eu paguei, reais, tá bem aí, ó. Cadê o dinheiro? Eu já paguei. Não, leva essa camiseta, vai, bora. Ô, Sheila, por que você tá fazendo isso desse jeito? Vamos conversar. Não quero saber, Edson. Você me traiu. Eu vi nas redes sociais você me traindo com outra pessoa. Eu não quero você na minha vida mais. E eu tô vendendo tudo, sim. Eu te traí? Não, tá, isso aí tá enganado. Mas outra coisa, mesmo que isso tivesse acontecido, não dá pra resolver de forma diferente, não? Eu nunca vi isso acontecer, a pessoa querer separar e querer vender a roupa do outro. Nunca vi. E eu vou vestir o quê? E lá me importa o que você vai se vestir? Tô nem ligando, Edson. Oi, Sheila. E aí, Edson, meu amigo, como é que você tá? Sheila, se liga só nesse tanto de mensagem. Eu já tenho que fazer uma promoção aí, hein? Diminuir o valor. Nossa, minha lojinha tá dando certo. Tá dando certo com as minhas roupas. Peraí, que envolvimento é esse aí? Ei, ah, claro, Cauã, tá aí, ó. Não, matutando só na cabeça da Sheila, meu né? Meu amigo, tá me ajudando. Tô ajudando ela a fazer as vendas. Vendendo as minhas roupas. Cadê a sua roupa? Conheço a roupa aí no jogo pra vender também. Não é minhas roupas que estão à venda. Você quer saber de uma coisa? Você quer ficar aí na tutela do Cauã? Então fica aí, ó. Becinho de lapisinho de ouro. Pode Sabe. Ficar aí, ó. Fica aí. Sabe. Calma, Sheila, rapidinho. Ei, Edson. Calma aí, cara. Por que você não desiste da Sheila? Você sabe que ela não te quer mais, cara. Pra que você fica insistindo? Cara, se ela quer ou não quer, isso é um problema meu e dela. O que é que você acha? Não é eu que tenho que resolver com ela? Você não tem nada a ver com isso, cara. No dia que eu conheci a Sheila e fui começar o meu casamento com ela, eu não perguntei pra você se tinha alguma coisa a ver com isso. E agora você tá querendo se meter? Não, se vira pra lá com ela, cara. Ó, Edson, eu vou te falar uma coisa. Deixa a Sheila em paz, viu? Olha aqui a roupa Olá. Da minha ex aí, ó. Pode pegar, pode levar, se quiser, viu? Eu faço até promoção 3x5. É 3x5 não, 3x10. Acho que eu tenho que ter um lucro nesse negócio aí, né? Pode pegar, pode experimentar. Só 5 reais? 5 reais. Mas eu faço 3x10. Pode levar, pode escolher. Tá vendo, Chico? Eu te falei que ele não presta. Você merece coisa melhor. Você sabe disso. Ai, você tem razão. Mas eu vou acabar com esse showzinho dele. Ah, vou. Pode levar. Esse verde? Ainda vai o cabide. Esse verde é bonito, né? Eu posso saber o que tá acontecendo aqui? O que você tá fazendo com as minhas roupas? São minhas roupas, tá? Dá licença, é o meu negócio aqui. Ah, dá licença? Oi. Isso é uma falta de respeito comigo com as minhas roupas. Sério? E mas aquelas roupas lá que você tá vendendo, de quem são? Aquilo eu tenho direito, tá? Porque aqui você também me traiu. Tem direito. Ah, traí, licença, então prova que eu te traí, eu não te traí vocês coisa nenhuma. Vocês vão pro shopping porque esse aqui já é meu. Não, dá licença. É minha. Nem esse pode aqui, levar, moço. Pode levar. Não, nenhum. Dá licença. Vai. Pode levar. Tchau. Tá acabando com o meu negócio, tá expulsando minhas freguesas. São minhas roupas, isso não é justo. Justiça? Você quer justiça? Eu tô sem roupa aqui também. Eu tô fazendo a minha venda. Faz lá a sua venda. Vai lá, ó. Cauã tá lá pra te ajudar. Vai lá. Pode vir, freguês. Pode vir. R$5. Oh, Cauã.
aula, são minhas roupas. Gente, eu vou perder. Não, Sheila, aquilo é só bem material. Olha, você é uma mulher incrível. Você tem que procurar um cara que te ama e te valoriza. Eu não ligo pra uma aula. Eu não acredito que o Cauã tá aqui. Sério mesmo. Conhece o Cauã? Da onde? O Cauã? Lógico que eu conheço. Ele acabou com minha vida, acabou com meu relacionamento, com tudo que eu tinha. Ele é um sem vergonha, não passa disso. Mas, espera aí. Me explica direitinho o que que ele fez com você. É, ele pegou umas montagens do meu ex com outra pessoa, uma amiga minha, falando que os dois estavam ficando e que ele tava me traindo. Eu não sei como que ele fez essas montagens, sabe? Foi uma coisa fora do normal. E acabou com tudo. Isso faz todo sentido. Porque a minha esposa me deixou aqui do nada, dizendo que eu tava traindo ela. Eu nem sei da onde que ela tirou isso. Ela disse que viu umas fotos também, daí minhas, e que eu tava traindo, que eu tava beijando outras meninas, sendo que eu nunca fiz isso, nunca traí. Ele não vale nada. Ele acabou com tudo, com minha vida toda, com meu relacionamento, com meu casamento. Tudo ele destruiu, entendeu? Depois ele veio, me prometeu mares e mundos, falou que ia me dar tudo, que ia ter uma família comigo, que ia me dar filhos, que a gente ia viajar o mundo. E do nada ele sumiu e levou tudo que eu tinha, acabou com tudo. Faz todo sentido isso que você tá falando. Olha só, quem diria, hein, Cauã? Ah, cara, mas... Qual é a ideia? Qual é o plano agora pra gente tentar desmascarar ele de uma vez? Olha, o Cauã, ele realmente é assim, ele se faz de seu amigo e depois acaba com tudo que você tem. Mas eu tava pensando em uma coisa e eu posso armar um plano pra tentar pegar o celular dele pra gente descobrir tudo e desmascarar ele de uma vez por todas. Então a gente vai fazer isso, porque eu quero meu casamento de volta e ele não vai ficar assim. Não vai ficar assim essa história. Eu não acredito que ele teve essa cara de pau de fazer isso de novo. Daí, fica... não. O que tá acontecendo aqui? O que tá acontecendo? Você acha que você pode ficar vendendo roupa aqui na calçada? Mas é claro. Em frente à minha casa. Não, minha filha. A casa é sua, mas a calçada é pública, viu? Dá licença. Mas o senhor não pode, não, fazer isso. Não. O que, amor? Cala a boca. Antes que eu leve vocês dois presos. Armação sua, né, Edson? Tá vendo, Cauã? Ele armou isso pra gente. A casa é minha. Vocês não podem ficar vendendo nada aqui na frente de casa, não. Entendeu? Não acredito numa coisa dessa. Você teve coragem de chamar a polícia pra sua ex. Tudo isso tá acontecendo por causa de você, entendeu? Você que tá colocando, ó, pulga atrás da orelha dela. Você que tá fazendo a cabeça dela pra ela me deixar. Você que colocou lá coisa na rede social lá. Eu? Inventando história lá pra ela vir me deixar, tá entendendo? Edson, larga esse mentiroso. Amor, não é com você, não. É com ele, entendeu? Ele que é o problema. Ele que tá fazendo sua cabeça, fingindo que é seu amigo pra depois pegar tudo que é seu. Jamais, Sheila. Você sabe que isso aí é só a patoca dele. Você que tá inventando histórias, né, Edson? Você vai falar isso logo do Cauã, que tá aqui me ajudando? Calma, amor. Tem nada a ver com você. Tem a ver com ele. Já... Não, moço. Esse aqui não. Não. É meu presente. Não. Isso aqui é muito importante pra mim. Não faz isso. Não, moço. Por favor. É uma recordação, foi quando ele me pediu namoro pela primeira vez. Ele foi lá em casa me pedir namoro e depois a gente se casou. É muito importante pra mim. Você lembra quando você me deu? Você foi lá em casa me pedir namoro? Claro, como é que eu podia esquecer um dia tão especial como esse, amor? Pedir namoro, levar flores pra você nesse dia. Foi um dia muito importante pra nós. Sheila, você vai acreditar nessas historinhas desse cara? Você não lembra não o que você passou com ele? É, amor. Você não precisa ficar acreditando nele. Ele tá entrando na sua cabeça. Ele tá, ó, colocando pulga atrás da sua orelha, entendeu? Ele tá mexendo lá na sua cabeça pra você fazer tudo isso que você fez aqui, entendeu? Eu sei que não é culpa sua. É culpa dele. Ele que tá te manipulando. Cauã tem razão. Ele não tá me manipulando coisa nenhuma, tá, Edson? Você que é o mentiroso aqui nessa história. Vocês têm que se resolver, viu? Você tem certeza de que você não tava enganando a Sheila, Cauã? Quem é você? Eu nem te conheço. Ah, agora você não me conhece. Você já contou pra ela tudo que você fez? Sheila, eu não acredito nela, não. Você nem conhece. Você contou, ele te contou que ele acabou com o meu relacionamento? Que ele fez tudo acabar, que ele acabou com a minha vida?
Quem é você? Ela é ninguém. Ele te contou mesmo tudo que ele já fez? Ele contou que ele entrou dentro da minha casa, sumiu com minhas coisas, tudo, e depois desapareceu? Tipo, não passa de mágica? Você tem prova disso? Pra querer me culpar? Tá vendo essas fotos aqui? Parece ser real, né? Mas é tudo montagem. Ele fez isso, ele juntou as fotos pra fazer eu terminar o meu relacionamento, acabar com tudo. E eu, boba demais, fui lá e acabei com tudo, achando que era verdade. Como você foi capaz de fazer isso? Você faz isso com mulheres? Eu não acredito. Você querendo acabar com o meu casamento? E eu acreditando em você. Eu não quero te ver mais, entendeu? Por mim pode chamar a policial pode levar ele. E você some da minha vida, some das nossas vidas. Edson! Não acredita nela, ela é mentirosa, igual o Edson. Ela tá mentindo pra você. Pessoal, é o seguinte. Eu dou uma hora pra vocês tirar todas essas roupas daqui, viu? E você, malandro? Não, não. Você vai preso, bora. Por quê? Eu não fiz nada. Por quê? Você vai responder lá, vamos. Amor, me perdoa. Eu nunca imaginei que eu ia ser manipulada por ele assim, dessa forma. Me perdoa de verdade. Eu te amo. Calma, amor. Eu entendi o que aconteceu. Foi tudo uma manipulação. Foi tudo ele que fez isso tudo, entendeu? Você não tem culpa de nada. Foi ele que mexeu na sua cabeça, tá bom? Ó, tá perdoada. Não tem problema. Vamos refazer a nossa vida, tá bom? Assim? Tá bom. Moça, muito obrigado, viu?